e 11? Não, 12. 12. Estou em Abertura. 7 anos. E bom estudante. Vou olhar para trás porque ela é que sabe. Que dó. Como é que se chama? Bom, tudo bom? Olá. Tudo bem? Olá. A menina é? A Iris. Também tens 8 anos? 7? 6? Epa, estás tão grande. Tchau. Olá, tudo bom? Senhor, tudo bom? A menina, tu és a? A Vânia. Anda no 8º ano. Então, tens quantos anos? Ah, não faz o dia, está agora. Faz a mãe. Saúde. Olá, está boa. Viva. João, estás bom? Como? Ah, enganei-me então. Está bom. Beijinho. Estás boa. Como te chamas? Tchau. Olá, tu és? Como é que chamas? Gabriel. Está bem, Gabriel? Tchau. Olá. Estou tudo bem. E a senhora, como se chama? Paula. Paula. Está boa? Está bem. Tu chamas-te? João, tchau. E tu? Eu vi que estava bom. Estou muito contente. Aqui é que é a minha freguesia. Nesta freguesia fui catequista 14 anos e descer da São Católica. E agora? E agora sou missa da comunhão na freguesia de Ormos. Muito bem. Força, força. Tem que ser. Até amanhã, se quiser. Menino Armando. É isso mesmo. Obrigado. Ah, tá bom. Ah, tá. Está tudo bem? Senhora, onde é que foi a outra? As areias. Quando? Agora? Foi a inauguração. Ah, mas já foi aos tempos. Também elas fizeram. Se eu fui lá levar a imagem de Nossa Senhora, que foi a imagem. Foi a imagem de 9 de julho. Nós fomos lá levar a Senhora de Fátima a 3 de maio, que me gostei muito bonito. Foi, não voltarei a viver uma semana, uma noite de... Não voltarei. Foi uma coisa, não sei. Ai, foi inesquecível, Senhor Bispo. Obrigada por sempre. É sempre bem-vindo. Olá. Agora, mano, tu nas tuas mãos, obrigada. Já mais um semana. Mais é muito grande, não é? É como os pastores têm uma bengala. É. Thank you.
Foi escrito mais daqui a um ano e pouco. Então, como te chamas em inglês? Tânia. É a voz de duas netas. Um catequista e o ministro da daquela freguesia. Então, estou muito bom, estou muito gostado. Pode ser que isso passe. Deus queira que sim. Obrigado. Obrigado. Tu chamas de... Eu não quero olhar para mim, acho. Ah, já aqui. Tchau. Tu? Tchau, David. Estás bem disposto, não é? Olá. Oh, tchau, Margarida. Está boa? Está bem? Que prazer em conhecer. Lamento. Gosto dela, saúde. Obrigada. Então você chama-se Catarina? Catarina Ramos. Catarina Ramos. E onde é que você mora? Ali para nós, Leixaria. Como? Leixaria. É uma terra linda? Eu era o cara do Rio. Eu venho para longe. Por causa de quê? Do Rio, dos anos. Ah, e lá. Eu estava lá e não deram ler para a questão. Obrigada, Glauber. Olá. A segunda. Sim. E catequista. Ah, sim. Que é o principal. Ah, é a principal. Sim. É a forma da polícia. Não. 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 Obrigada. Olá, Cláudia. Ah, eu ia para o Dona. Quer ficar muito obrigada. Sim, você mora cá também ou não?